Vinícius, boa noite, Marquinhos, aqui da equipe dos campeões agora. Um bom primeiro tempo da equipe e a gente já comentava, né, que a Ferroviária deixou a vitória escapar em 5 minutos de desatenção no segundo tempo. Queria que você fizesse uma análise, se me permite, Vinícius, a gente vendo as mudanças que você fez, a gente viu o Boldrinho no banco voltando. O torcedor nos perguntou, o que o Boldrinho entrou, foi opção, qual que seria a situação do Boldrinho para o jogo de hoje? Boa noite, professor. Boa noite. O sentimento é esse mesmo, que a gente fez um bom primeiro tempo, com agressividade. E na volta ao intervalo, né, que a gente pontuou para voltar forte, a gente acabou sendo meio que encurralado ali pela equipe do ABC. E no momento também do gol, sem o Lucas como jogador a menos, eles aproveitaram o cruzamento ali, a segunda bola. E acabamos tomando um empate, depois continuou uma certa pressão ali, o Saulo muito bem. Aí retomamos o controle, mas não, infelizmente não conseguimos vencer o jogo. Né? Jogos difíceis, jogos muito iguais, jogos equilibrados. A gente tem que estar preparado para isso, para que essas situações não aconteçam. Né? A gente tem que, depois do primeiro tempo que a gente fez, a gente tem que estar muito mais perto da vitória do que de tomar um empate. A gente tem que aproveitar. Estar à frente do placar, dentro de casa, aproveitar que o adversário pode sim se atirar um pouco, mas a gente tem que saber sofrer, controlar, mas aproveitar também daí os espaços. Né? O Boldrinho, eu tive uma conversa muito boa com ele, assim como eu falei na entrevista coletiva da semana. Ele está voltando, ele foi uma opção sim, a gente sabia que essa situação dele estar no banco, ele está sendo um líder positivo também. Era muito mais a gente fazer um 4-2-4 ali com o Pedro Paulo, um menino também que é da base, que vem treinando bem, né, no momento final do jogo, opção. Boa noite, Vinícius, Matheus da EPTV. Queria que você falasse sobre o próximo jogo já. É claro, acabou esse agora, mas foco total no CSA, o time que você já passou por lá. Eu queria que você falasse um pouquinho do que precisa melhorar para que não aconteça, por exemplo, esse apagão em 5 minutos, porque a Ferroviária estava jogando muito bem, bem diferente até do que apresentou na Série A2 em alguns momentos, né? É um time muito mais incisivo em momentos do jogo, e eu queria que você falasse sobre essa preparação, como o time vai consertar esses pequenos problemas que ocasionaram, por exemplo, no gol. Boa noite, Matheus. A gente pontuou muito, né? Isso aí, ele não pode ser a falta de entrosamento, ele não pode ser uma falta de conjunto, não tem nada a ver com parte técnica, com parte tática. Ele tem muito a ver com a questão até mental, né, do jogo, da gente voltar forte. Nós pontuamos que a gente precisava. É óbvio que tem momentos que você é atacado, momentos que você ataca, momentos que o jogo fica ali no meio campo, mas a gente pontuou que a gente precisava ser os 90, 95, 100 minutos, a gente ter um equilíbrio de performance, né? De se impor, de ser agressivo, de não acontecer, né, o que aconteceu na volta do intervalo. A gente precisa ter uma performance constante, 100 minutos. Se a gente oscilar, é perigoso. E a gente viu hoje o quanto que é perigoso e doloroso, né, essa oscilação que a gente teve, né, principalmente nesses momentos assim, início de jogo, final dos tempos, né, final do primeiro tempo, início do segundo tempo, são fundamentais, né, que se você começa forte, você já consegue se impor no adversário, ele não sai de trás, até ele entender e conseguir equilibrar de novo as ações, você já conseguiu se impor, já conseguiu cansar o adversário, já conseguiu entrar, né, na mente do adversário para que ele não se imponha. Né? Então a gente tem que, né, lógico, trabalhar no campo, né, com vídeos também, pontuar essa situação, tem que deixar claro para os atletas, para que a gente, né, consiga manter esse nível de performance aí de nota 7, nota 8, que a gente apresentou no primeiro tempo. E o CSA, né, mais um jogo difícil, eles iniciaram com uma derrota fora de casa. A gente sabe que o Rei Pelé vai estar lotado, a torcida empurra, a torcida também critica lá. A gente tem que oferecer resistência, jogar
bom futebol, buscar se impor, que às vezes o cenário muda, né? Esse apoio da torcida às vezes vira contra também, mas é uma equipe forte, que apesar de ter iniciado com a derrota, é uma das grandes equipes aí da Série C. Ô Vinícius, a gente viu, né, que de 11 que começaram o jogo, 5 eram caras novas, né? Você falou sobre entrosamento. Queria que você falasse se já contra o CSA já dá para o próprio treinador cuidar um pouco mais do time quanto ao entrosamento, alguns dias a mais de treino até a viagem para Maceió, e se esse elenco com essas 7 contratações de momento está fechado ou vocês buscam mais algumas peças para posições específicas? Olha, é normal, né, que com o passar dos jogos, os atletas vão se conhecendo. São atletas de qualidade, Juninho, Vitor Andrade, o Carlão, o Ricardinho, a gente vê isso aí, né? A maturidade, não só a qualidade, mas a maturidade que com certeza esse entrosamento vai melhorar, né, com os jogos e também com os treinamentos, aproveitar a Série C que tem uma semana cheia de trabalho. Mas sim, a diretoria ainda está bem ativa no mercado, né? Algumas posições a gente está buscando ainda, com certeza vão chegar alguns reforços.